Bem-vinda, bem-vindo! Como é bom chegar até você na TV das Bênçãos do Pai, mas também dentro da sua casa, porque você abre a sua casa para acolher-nos. É muito bom. Obrigado. Nós também te recebemos com muita alegria aqui. Preparamos essa mesa com esses ingredientes para te ajudar a pensar a sua experiência de fé, sua experiência de amor que você, na relação com o Pai Eterno, vivencia cotidianamente. E pode incrementar essa experiência de amor, dando ao seu cotidiano, à sua vida, às suas atividades, um toque de amor pelas coisas simples, fáceis, básicas, mas também, se puder e tiver como, um pouquinho mais de requinte, de refinamento, não mata ninguém. Combinado? A receita de hoje é uma torta de espinafre assada. Rápida demais. Vamos aos ingredientes. 10 ovos, fatias de abobrinha, fatias de tomate para forrar o fundo da forma, espinafre, cebola, queijo mussarela, da sua preferência. Sal e tempero a gosto. Leve ao forno, 180 graus, por 20 minutos. Só. Simples assim, não é? Anotou aí os ingredientes? Viu que eu dei uma engasgada para falar dos ingredientes? Porque é o seguinte, essa receita, você viu que eu evito recomendar bacon, presunto, essa coiseira toda. E às vezes vem lá nas receitas originais, eu não quero mutilar as receitas, mas também não estou a fim de ensinar essas receitas. Aí, dá essas engasgadas porque eu quero dar a você a originalidade de não reproduzir esses esquemas. Então, essa receita a gente já vai fazendo, montando ela assim, ela é prática absurdo, absurdo, absurdo. Vou te mostrar. Olha só. Como é que faz? Forra lá no fundo com algumas rodelas de abóbora. É já melhor a aparência desse papel aqui. Ó. Você pode colocar aqui ao fundo abobrinha, pode. A alternativa também poderia ser. Chuchu picadinho fica bom também. Só recomendo picar pequenininho o chuchu, porque ele dá muita água e ele pode interferir um pouco mais do que a abobrinha no efeito do sabor, tá? Assim a gente adapta a receita às nossas condições. Só que eu vou precisar desta gamelinha e vou descer essa trenheira para cá, ó, limpo aqui e vou preparar o que seria o nosso molho que dará a textura, o acabamento dessa receita. Eu estou fazendo duas formas ali de propósito, porque quero fazer uma com e outra sem queijo, porque nós estamos caminhando aqui para a hora do almoço e eu quero comer a minha sem queijo, porque não posso, tenho intolerância à lactose. Você tem também? Então é o seguinte, aprenda a fazer comida saudável para você não ficar condenando a má sorte da vida, lamentando, murmurando a vida
e sempre reclamando que está mal, tomando remédio, achando que está muito sofrido, muito ruim viver, mas não muda os hábitos. Mude os hábitos, é melhor, você vai ser mais feliz se fizer isso. Colocada a abobrinha, a gente vem com uma camada de espinafre assim, mais volumosa. Esse espinafre, ele é diferente daquele muito usado na Itália, que tem uma folhinha mais brilhosa. Esse é aquele espinafre comum nosso aqui do Brasil. Eu não gosto dele cru. Não gosto de pôr em receita nenhuma. A presença de certos componentes dele, o ferro, é muito forte. E aí você põe na boca e fica aquele... uma expressão meio roceira. Fica aquele azogue. Você come e sente que tem um negócio meio grudado na goela, que eu não gosto não. Você gosta desse tipo de coisa? Eu de jeito nenhum. Ó, esse tomate aqui, não sei se você tem dele aí na sua região, chamado aqui na nossa região de tomate holandês. Eu gosto muito dele. Ele é muito saboroso e ele é muito bacana, obediente para esse tipo de receita. Não sei se você percebe aí, pela cor dele, que ele tem um amadurecimento comum. Todas as partes dele estão com a mesma cor. Isso indica que ele está maduro de forma homogênea. Não é daqueles tomates que você põe e vê pela cor dele que cada parte do tomate tem uma cor distinta e parece mais não bem cuidado ou não bem zelado na plantação, não bem irrigado, uma coisa dessas. Ok? Agora, feito isso, eu enxuguei aqui, trago para cá. Essa é a mussarela de búfala, que eu vou colocar uns pedaços assim, ó. Nós vamos bater os ovos com o azeite, o tempero, jogar aqui. E isso aqui, menino, vai dar uma realçada que você não está entendendo o tanto que fica bom. Você já percebeu também, se me acompanha nas receitas, que raramente, eu acho que usei, não me lembro quando, usei orégano. Não sou muito, não gosto de nada desses temperos que são demais determinantes e que tudo que você vai comer tem o gosto das mesmas coisas. Eu fujo dessa lógica e recomendo você a fugir também dessa lógica da escravidão dos sabores, que parece que você só dá conta de comer aquele tipo. Bom, assim, agora deixa eu lavar minhas mãos e organizar, porque vem a parte rápida e acelerada para a montagem do assado. Pus aqui um pouquinho de pimenta, azeite na bistunta, agora ovos. A receita pede uma quantidade boa de ovos. Você viu que eu falei em 10 ovos, porque são duas medidas que nós estamos fazendo aqui. Mas você vai colocar a quantidade que lhe apetece aí, que é necessária para você. Tá bom? Não entre nessa. E quantas pessoas também, né? Às vezes são a média de ovos que a gente faz para uma refeição, não tendo carne, 2, 3 ovos por pessoa.
quando a gente vai servir mais abundantemente. É você que vai decidir a sua quantidade. Esse aqui complicou, caiu uma casquinha. 62-3506-9800, 62-3506-9800 é o WhatsApp. Você salva esse número e começa a conversar conosco, falar conosco, participar conosco dos projetos de evangelização da TV das Bênçãos do Pai, do Santuário Basílica do Divino Pai Eterno, porque a nossa TV, na verdade, ela está a serviço do Santuário, do Centro de Irradiação do Amor do Pai Eterno para o mundo. E nós somos comunicadores deste amor, desta realidade sobrenatural, que é o amor do Pai por nós. Esse amor que se traduz e se converte em relação permanente de amizade, de cuidado com o próprio corpo, com a própria saúde e com os vínculos, os relacionamentos nossos ao redor do trabalho, ao redor da mesa, não é? Olha aqui, te recomendo a não bater o ovo demais, para dar um toque meio artesanal nesse acabamento. Fica bonito. A clara, a gema, assim, o colorido fica... Não fica ruim de jeito nenhum. Isso aqui pode ir tudo pra cá. Essa é a com queijo. Eu dou uma sacudida nela assim. Uma sacudida nela desse jeito. E posso ainda, pra dar beleza, fazer isso aqui, ó. Colocar no centro. Ou... põe uns tomatinhos desse, cereja não. Aqui na nossa região, sabe como é que chama esse tomate? Tomate tapera. Era as aventuras de menino procurar as taperas na roça para achar isso aqui. Levar para a mãe e ela fazia, sabe o quê? Ela fazia esse tomate tapera. Ele trazia balaio desse tomate cheio, balaio, balaio, balaio. Cheio, e mãe pegava esse tomate e fazia numas paneladas de arroz, com arroz, e dava uma rapa. Menino de Deus, era bom demais. Limpo aqui e organizo para te servir. Que dá no seu coração ver um negocinho desse assado assim? Esse aí é com queijo, esse aqui é sem queijo, ele fica um pouquinho mais opaco. Você já começa lubrificando assim, ó, pra dar um brilho. Tá bonito, né? Ah, minha gente, como é bom ter vocês aqui. Aqui, quente pra danar, mas mão de padre, fogo nela, não? De novo aquela engenharia que a gente precisa, de com delicadeza, vai abrindo aqui assim, ó, isso aqui, ó, tá vendo que eu tô rapando pra dentro? Para não ficar feia essa borda. Claro que se você esperar esfriar, ela terá um acabamento
indistintamente mais tranquilo, mais decente. Mas o padre, ele tem muita receita para gravar, para produzir com a equipe. E aí a gente vai encerrando o expediente desse aqui. E também para você ver como é que fica. 62-3506-9800. 62-3506-9800 é o WhatsApp. Você salva esse número e fale conosco. E participe conosco ativamente, conhecendo os projetos de evangelização da TV das Bênçãos do Pai. Você abrace essa causa. Nós precisamos que você saia da posição de mero telespectador para um evangelizador na ativa, conhecendo os projetos. Se você acessar, por exemplo, portalpaieterno.com, você descobrirá uma infinidade de possibilidade de projetos sociais, de obras de evangelização que a Congregação do Santíssimo Redentor, a Congregação dos Padres Redentoristas, desenvolve com uma turma de mais de 250 missionários, Brasil afora, os projetos e as obras de evangelização. Acesse lá que você vai ter muita coisa para conhecer, portalpaieterno.com. Ok? Ó, vou limpar minha baguncinha aqui, enquanto você passeia pela obra, que eu já te mostro o acabamento final. Quer ver como fica? Faca amolada, bem amolada. Faca que corta tomate assado, é faca muito amolada, né, minha gente? Olha só, e deixa eu pegar uma espátula. Olha, o que que você acha? Você viu que se esperar um pouquinho mais ela esfriar, esse papel você tirará tranquilamente, sem nenhum esforço, sem nenhuma bronca. Eu viro assim para você ver como é que fica. Mas eu quero também colocar a minha boia, o meu almoço aqui, sem queijo, com tomatinho assim, acho que fica bem demais. Curta aí, que eu dou uma organizada geral para dar um recado final para você. A gente vai preparar para rezar, para falar com o Pai Eterno, colocando aqui desse lado um manjericão para exalar aquele sabor, aquele aroma de afeto, de intensidade,
que nós herdamos do amor do Pai em Jesus Cristo. Antes de me despedir de você, vem comigo falar com o Pai. Divino Pai eterno, bendito seja o nome do Senhor hoje, sempre e por toda a eternidade. Bendito seja porque o Senhor deu-nos Jesus, o Santíssimo Redentor, como aquele que operou em nós a graça da salvação. Obrigado, Pai, porque com Jesus sentado à sua direita, o Senhor derramou sobre nós o Divino Espírito Santo e fez de nós uma humanidade redimida, restaurada. Nossa Senhora, no coração da Santíssima Trindade, exatamente representa a humanidade recriada, restaurada, a nova criatura que somos em Jesus Cristo, na graça do batismo. E na graça do batismo, a gente vai aprendendo, ó, com pouca coisa, com pouco esforço, fazer um assadinho desse e comer assim. É bom comer com o dedo assim. Você gosta? Sair beliscando. Que tempero, que aroma, que leveza. Você não está entendendo o sabor de tudo que está aqui. Leve daqueles lanches que você come, conversa e não sente aquele peso desagradável por ter comido. E olha que dá para comer muito, porque a fartura é boa e rende. Aqui seguramente temos 4-5 porções. Que você se deleite nesse processo de criação na sua casa. 62-3506-9800, 62-3506-9800 é o WhatsApp. Você se deleite também envolvendo-se conosco, participando conosco da obra de evangelização. Te esperamos sempre aqui, 12:30, segunda a sexta, aqui para experimentar essas delícias. Um grande abraço para você e um bom resto de dia. Até a próxima!